Bem-vindo ao canal Futebol Brasil. Aqui você fica informado das principais notícias do mundo do futebol. Vinícius Júnior é o principal driblador do futebol europeu, mostra estatística. O atacante brasileiro Vinícius Júnior tem tido atuações de grande destaque com a camisa do Real Madrid nesta temporada. O Real Madrid venceu o Chelsea por 3-1, fora de casa, no primeiro jogo das quartas de final da Liga dos Campeões. O melhor em campo foi Benzema, com 3 gols, mas Vinícius Júnior também foi grande destaque, com uma assistência e um chute no travessão. O atacante brasileiro, inclusive, tem sido um dos jogadores mais importantes do clube espanhol. Nesta temporada, segundo dados do Footstats, foram 41 jogos, 17 gols e 11 assistências, o que resulta em uma participação em gol a cada 123 minutos. Além disso, Vinícius Júnior acertou 45 dos 92 chutes que tentou e deu 80 passes para finalização. Ele também é o principal driblador do futebol europeu, com 119 dribles certos, sendo 29 deles apenas na Liga dos Campeões. O próximo jogo do Real Madrid será contra o Getafe, neste sábado, no Santiago Bernabéu, pelo Campeonato Espanhol. Vinícius Júnior pelo Real Madrid na temporada. 41 jogos. 17 gols. 11 assistências para gols. 45-92 finalizações no alvo. 80 passes para finalizações. 119 dribles. Maior driblador da Europa. Deixa nos comentários o que achou dessa notícia. Obrigado por assistir. Deixe seu like para ajudar o canal. Até mais.